have a reservation for next week. My name is Carlos Daniel. So, thank you so much for your passport. Thank you. Chego a Kiev e instalo-me no hotel que é, há alguns anos, a sede improvisada do maior clube de Donetsk. Shakhtar is literally a club in exile. It lives in Kiev and plays in Kharkiv due to the civil war. Since 2014, the pro-Russian separatists have dominated the Donbass region in the west of the country. Ainda assim, nas duas últimas épocas, apesar de deslocado, o Shakhtar foi bicampeão e está de novo na frente da Liga Ucraniana. A liderar a equipa, o principal motivo desta visita, o treinador português Paulo Fonseca. Bom dia, pá. Finalmente. Bom dia, pá. Paulo. Bom ver-te, pá. Bom ver-te. E vocês estão na equipa. Ótimo, ótimo. Estão com sorte, o tempo está impecável. Então, assim começa cedo. Sim, temos que começar cedo aqui. Deve haver mais adeptos do Shakhtar ali no condomínio do que no, nessa cidade. Provavelmente. A maior parte vive aqui nesta zona. Onde sim, a parte o Nuno, o Pedro, ou seja, já são seis portugueses na equipa técnica. Sim, está aumentando. There are now six Portuguese who every morning go to the training center Shakhtar has leased in Kiev, a structure built back in the days of the Soviet Union. Foi construído para os Jogos Olímpicos de 80, não é? De 80, os Jogos Olímpicos de Moscovo. Tem 40 anos, sim, quase da minha idade. Eles estavam aqui há 2 anos, mas naturalmente havia aqui a esperança de voltar a Donetsk. E então não investiram muito aqui neste centro de treinos. Almost everything had to be adapted. For instance, the space where the gym is used to be a theatre. O famoso Donbass Arena, onde tu nunca treinaste. Onde eu nunca sequer fui. Nem foste. Eu nunca tive a possibilidade de ir a Donetsk. Eles têm muita gente a trabalhar sempre para nós termos os relevados em condições, mas quando chegámos só existia aquele. Este ano o presidente deu-nos a possibilidade de construir aqui o tal campo aquecido que está. Vai-nos permitir trabalhar sempre aqui. Aqui é o balneário dos jogadores. O espaço é pequeno, mas está giro. Eles criaram aqui também fotografias dos jogadores. E aqui é outra parte do balneário deles. The room where they show the videos before each game is also where they serve breakfast. And nothing is missing. Nada, nada. Eu acho que até há coisas demais aqui. Aqui onde mostramos vídeos da nossa equipa e o vídeo do adversário. Isto, esta tela baixa e eles sentam-se. Usas ali o quarto, dois da frente. Estes jogam por dentro. Este é o Stepanenko. Este é o Stepanenko, este é o Maicon ou o Alan que começou. O Marlos. Aqui. Era o Bernardo. Bernardo's gone, so are Schnarr, Fred and Facundo Ferreira. The team is different, but their opponents in Ukraine are the same. Não há nenhum adversário que joga com 4 avançados. Isto é melhor mudar isso. Eu acho que para ilustrar bem aquilo que é os adversários aqui, eu acho que é mais isto. O nosso contexto de jogo é quase sempre... Trabalha aqui imensa gente, são pessoas também deslocadas de Donetsk. E vencer, estando na cidade do clube rival, longe de casa, nestas circunstâncias difíceis, ganhar após eles terem saído de Donetsk, foi especial para as pessoas. E eu senti muito, muito isso também. Paulo Fonseca took a new way of playing to Ukraine, and you can say, even though it's a cliche, that he came, he saw and he conquered. In his first 2 years, he won the championship, the cup and the Super Cup. Opening champagne and shouting champions became a habit.
com a qualidade que temos, com a qualidade individual que temos, tínhamos que construir aqui algo que os valorizasse mais. Depois da chegada do Fonseca, com a preocupação do meu estilo de jogo, de poder tirar aquilo que eu tenho de melhor das minhas qualidades. Depois que o Paulo e a equipe, toda a equipe técnica chegou aqui, mudou bastante aqui o clube, a forma de pensar do nosso clube. He's a young guy, you know, from a coaching point of view, you know, but and he bring a lot of new things from training process of view, from style of playing and from vision and etc. And for us it's very important, and this whole vision compliant with our strategies, this is the most important. Nada melhor do que jogar o jogo com bola. Agora a gente já gosta mais de controlar o jogo sempre com posse de bola. É uma coisa à qual eles não estavam muito habituados. E eles começaram a perceber que lhes concedia a possibilidade deles terem uma participação mais ativa jogando, tendo a bola. E isso é o que os valoriza. Me ajudou a entender melhor o jogo, a saber aquilo que eu faço dentro do campo, saber aquilo que eu tenho de qualidade para poder usufruir disso. Meu drible, que é uma qualidade muito forte que eu tenho, o meu remate acabou se tornando uma coisa quase indefensável, né, para o goleiro. Na frente andamos todos, então ficamos aqui mal posicionados. In a rare opportunity, the Portuguese coach allowed us inside access for a whole week with two matches. First with Desna for the Championship, and then with Manchester City for the Champions League. As much as they say that the next game is what counts, in that room they're already thinking about their European rival, even though the players will only receive the message about Desna. Nós camufladamente, quando temos a possibilidade, na semana antes, começamos ali a ver o jogo mais difícil. Sim, sim, sim. Geralmente o jogo que antecede já tem muita coisa a ver com o jogo, com aquilo que queremos fazer no jogo. Neste caso, olhar para o Desna, mas já pensar... No Desna, por exemplo, sim, tem um bocadinho a ver com a forma dele jogar, mas nós já não vamos ser tão pressionantes em alguns momentos. Vamos reorganizar e defender mais em bloco a partir de uma determinada zona. Nós aqui somos uma equipa marcadamente de reação. E aqui já vamos nos conter um pouco, tirar um bocadinho dessa reação para nos reagruparmos. For the coaching team, it's the beginning of 7 days of thoroughly thought out work. O Paulo é um cara que sempre procura estudar muito os adversários, estuda bastante mesmo e procura passar tudo ao máximo para a gente chegar em campo e saber perfeitamente o que fazer dentro de campo. Studying the opponents was crucial to their performance in the previous year's Champions League. Having qualified in a group with Napoli and Manchester City, now on the horizon again. Paulo Fonseca went back to that happy past and gave us an unprecedented explanation of the analysis and the training of a play that surprised Guardiola. O City é uma equipa muito pressionante. Na saída da bola, eles projetam os alas para serem eles a pressionarem, como se está a ver aqui. Até podemos parar aqui e vemos que temos quatro jogadores. Os dois alas, o avançado e um dos médios. Este é o momento em que eles apostam muito. Para conseguir sair desta pressão, tínhamos que os atrair a um dos corredores. E a opção é sempre não bater na frente e tentar sair? Sim, aqui é risco máximo. Qual era o principal objetivo? Era atrair para depois libertar um destes dois jogadores, projetarmos os laterais. Os laterais do City vão ter dúvidas se acompanham o teu ala. Ou se saltam aqui à frente nos nossos laterais. Cá estamos a verificar que ele acaba por querer saltar aqui à frente e criamos aqui um espaço e lá está, conseguimos que um destes dois jogadores recebesse a bola e conseguimos sair partindo do lateral já de uma posição avançada. Mais avançado.
os alas, eles aqui até têm mais um dos médios, porque nós nesse primeiro momento metemos lá mais jogadores. Temos aqui os nossos laterais, repara, o Ismaili e o Butko já muito projetados a criar esta indefinição no lateral, se salta aqui, se mantém posição por causa do nosso lateral. Acabámos por conseguir sair, já temos os dois jogadores soltos. E já tens o lateral. E já saímos para o lado contrário. Pronto a entrar. E novamente, aquilo precisamente que aconteceu no jogo. E criar exatamente, a situação de finalização. Exatamente igual. O jogo. Vimos a análise, pá, vimos a partir dessa análise feita o treino e isto depois aconteceu. Marlos a atraírem, tentarem atrair aqui para libertar aqui e aqui, repara onde está o Ismael. Este é particularmente significativo. O teu lateral está na linha de meio campo. Na linha de meio campo. Estás a iniciar a construção de lá está esta indefinição que nós sabíamos que poderia haver. Se ele fechasse aqui, nós abríamos aqui. O Marlos a baixar aqui atrai o médio e tu ficas e nós já, novo, e superioridade já temos aqui superioridade e o resto é fazer a bola chegar lá com qualidade. Fizemos a bola chegar lá, colocas o jogador de frente e tens o espaço todo para os mais. Aqui porque eles estão mesmo muito, muito curtos nesse momento, esta indefinição que criámos aqui no lateral vai-nos libertar o Ismaili. E para isto ser perfeito dá gol. Desta vez a finalização acaba dentro da baliza. Deu gol, beneficiámos aqui também do facto do guarda-redes do Ederson ter falhado esse momento. Isto é a nossa maior satisfação, ver acontecer no jogo aquilo que treinamos. Wow, one of the best teams I ever played. The way they play, they demanding a lot of things. So their build-up is amazing. They put a lot of players in front of the ball. They are so fast, well organized defensively. Amazing team. There are evident contact points between Guardiola's paradigm and the Portuguese game's proposal. At Shakhtar, the orange tic-tac was baptized as the Fonseca style and spread out as numbers through social media. A obsessão por ter a bola, a obsessão por querer jogar no meio-campo ofensivo, principalmente isso, a obsessão por ter a iniciativa no jogo, acho que é isso que define a nossa forma de jogar. Há uma coisa que me deixa extremamente desconfortável no banco, é sentir que a minha equipa não consegue ter a bola. Se eu jogo um jogo qualquer e sinto que a equipa não tem capacidade para iniciar a nossa construção, que eu sinto que a equipa não tem capacidade para fazer circular a bola, não tem capacidade para procurar os espaços, isso deixa-me extremamente desconfortável. Eu não gosto de sentir a minha equipa a defender. Esse é que é o problema. A ideia depende dos jogadores ou surge antes deles? Essa é uma questão muito, muito pertinente, que eu gosto de discutir. Obviamente que as características dos jogadores que temos são importantes, mas não há nada que se sobreponha à ideia do treinador. Costuma-se falar, não, eu tenho que ver as características dos jogadores para criar o meu jogar. Eu funciono um bocadinho ao contrário. Eu tenho o meu jogar e tento adaptar os jogadores ao meu jogar. Obviamente que eu estou no Shakhtar e tenho bons jogadores, mas eu já fazia isso no Paços Ferreira, eu já fazia isso no Braga, eu já fazia isso no Desportivo das Aves. A não ser que eu seja obrigado a isso, e por exemplo, esta semana com o City poderei ser obrigado a isso, mas dificilmente verá uma equipa minha a defender em bloco baixo. Dificilmente isso vai acontecer, e seja aqui, seja na China, seja em Inglaterra. Marlos, perceber aqui se ele consegue meter a bola lá ou não, hein? Perceber aqui um bocadinho a intenção dele. Fonseca's way of working hasn't only won over the Ukrainians. José Bartel, former chief scout for Benfica, speaks of a coach that's even better than he imagined. A ideia que eu tinha era daquilo que eu via no jogo. Dava-me a certeza de um treinador que tinha que trabalhar bem, mas surpreendeu-me muito a forma, o pormenor que ele leva para o treino e que depois se nota nos jogos. Before City, Shakhtar must face Desna. And besides the opponent, they also face the logistic challenge of a club that's always on the move, that even has to travel by plane to play at home. O ano passado fizemos à volta de 126 voos. Não é fácil.
Depois é o facto de não jogarmos com os nossos adeptos. Quando cheguei aqui, jogávamos em Lviv. Para dizer que no último jogo que disputámos em Lviv, num estádio com uma capacidade para 35, 40 mil pessoas, se não me engano, tínhamos 600 pessoas. Kharkiv is halfway. In a straight line, it's about 400 kilometers from Kiev and less than 250 from Donetsk. This homem que está aqui é o homem mais bem disposto do mundo. Do mundo. Sempre a rir, sempre a rir. Maior estrela da Croácia. Da Croácia. É o senhor, não é? É o senhor. Even in Kharkiv, Shakhtar usually has less than 5,000 supporters, far from the 40,000 who used to fill the Donbas Arena. Motivating the players before empty stands is currently one of Paulo Fonseca's biggest challenges, even if what he says in the locker room is just a drop of motivation in a shallow glass of tactics. Assim que eles saírem da pressão, nós juntarmos. Isto tem a ver com a nossa intenção ofensiva, não com a nossa intenção defensiva. Nós temos a possibilidade de reagir, ganhar rapidamente a bola ou fazer falta. Reagimos, eles saem da pressão, juntamos. Hein? Equipa sempre curta. Atenção ao controle da profundidade, é importantíssimo. Nós, no momento em que eles ganham a bola e saem da pressão, nós controlarmos a profundidade. A tua influência é durante a semana. A tua influência é antes do jogo. Agora, naquele momento, propriamente dito, é muito difícil tu mudares, os jogadores até ouvirem. Tem que haver disponibilidade de toda a gente. Tem que haver procura constante do espaço. Tem que haver procura constante para ser linha de passe, mal. Nós não nos podemos conformar com o jogo. Nós procuramos momentos de aceleração, momentos que nos dão agressividade em termos ofensivos. Tudo o que fizemos durante a semana é muito mais importante do que aquilo que eu vou dizer aqui em termos táticos. Aqui referimos um ou outro ponto que seja importante, mas aqui é muito mais questões motivacionais. Onde é que está a ambição? E a ambição tem que estar permanentemente nesta equipa, em todos os jogos, independentemente de jogarmos contra o Lyon, o City, o Desna ou o Zurich. Tem de ser vocês, principalmente, a dizer a vocês próprios, a dizer uns aos outros que querem vencer, que querem chegar ao fim do campeonato e sermos os primeiros. Um bom jogo a todos. Vamos lá. The match is tough. Desna is on the defensive, like all the domestic league rivals. And to make things worse, a Shakhtar player is sent off in the second half. Paulo Fonseca, usually calm, becomes increasingly anxious, facing the imminent loss of 2 points at home. At 1 minute to go, a free kick gives them the victory goal. At the end of each match, after each victory, Shakhtar's supporters already know how to call out in Portuguese. Спасибо,
Back in Kiev, already dawn, everybody knows they have another flight to Kharkiv in 3 days' time. Manchester City is next. There will only be two practice sessions to explain and prepare the match against one of the best teams in the world. Here's where the teamwork must shine through, in a coaching team where everyone says what's on their mind. Eu não quero aqui, como eu costumo dizer, marionetes. A liderança do Paulo permite-nos ter essa possibilidade de intervir de forma ativa, de complementar e de apoiar aquilo que é o trabalho dele. Eu quero pessoas com opinião, pessoas que também me façam pensar, me façam evoluir. Nós temos uma equipa de trabalho hoje totalmente diferente, porque era eu e o Paulo até chegarmos ao Paços de Ferreira em que entrou o Pedro. Éramos dois e os dois tínhamos que fazer o trabalho de todos, digamos assim. Recordo-me perfeitamente estarmos na casa de um ou na casa do outro a cortar lances para mostrar aos jogadores, a cortar jogos para mostrar depois à equipa. Realmente temos aqui um ambiente muito saudável, muito engraçado. Que permite, às vezes, discussões duras até à minúcia de... É muito duras. De um lado bate aberto, do outro lado bate fechado. Também acho. Às vezes estamos horas a discutir um pequeno detalhe, um detalhe de metros, de timing. A discussão é uma palavra forte para todos nós. Sinto isso no dia-a-dia, na relação que temos, de proximidade, na discussão que nós temos diariamente, no exercício, no planeamento estratégico do próximo jogo, da análise daquilo que foi o último jogo. Essa possibilidade que ele nos dá sempre de ir corrigindo, de ir intervindo com um feedback mais específico. Às vezes essas discussões ficam um bocadinho mais acesas, mas chegamos sempre a uma decisão que acaba por ser sempre consensual no que toca àquilo que são os objetivos da equipa. The debate's never ending. Antonio Ferreira, the goalkeeper's coach, and Nuno Romano, in charge of practice control, are the remaining members of a coaching team that reinforces friendship at the table, always with football on the menu. Começa a dizer que a gente tem que pôr a bola nas costas da defesa, porquê? Pelos centrais. At the centre of the conversation, always the game, over a relaxed dinner that anticipates the match against City. Vamos ver organização defensiva, transição defensiva. Ok? Vamos lá. The tactical lecture begins with assistant coach Nuno Campos explaining that the team won't pressure so forward as usual. Muita equipa. Jogo para jogo. Primeira situação, pontapé de baliza. Vamos baixar aqui um pouquinho para esta zona. E depois organizamos. The idea is to prevent City from finding spaces between the lines from which players like David Silva, De Bruyne or Bernardo Silva, highlighted in these images, become unstoppable. Não nos interessa que eles tenham momentos destes, momentos rápidos em que consigam sair em vantagem para o ataque, com espaço para o ataque. Nós não queremos. When City does manage to push forward, the big concern is maintaining Shakhtar's team compact and force the opponents to play on the flanks. Deixar o espaço aberto fora para pressionar fora. Nós não podemos dar a possibilidade de eles, num primeiro momento, jogarem aqui. Temos que os convidar a ir para fora. A nossa equipa tem que jogar assim, curto. Sempre curta, malta. A bola só pode ser jogada aqui. In the following practice, a team simulates City's organization while the probable first team adjusts the defensive strictness that Fonseca required to try and contain the Premier League champions. On the following day, closer to the game, they work on the offensive process to keep the intention of initiative fresh in the memory, even though there'll be a super team on the other side. This is the strategy to attack City. Shakhtar striker retreats, attracting the opponent's midfielders, and it's up to the wingers to use the terrain behind the rival defence, the so-called offensive depth. O espaço entre linhas não é um espaço muito fácil de explorar contra esta equipa. Onde é que existe um espaço?
O que nós queremos é que o nosso ala deste lado, não venha em apoio. Sempre em profundidade. Neste caso, o Fernando. O que nós queremos do Fernando é, sempre que a bola rode daqui para o outro lado, apoio do avançado, para atrair este jogador e sempre, sempre a tentar receber a bola aqui. Perceber isto, já vamos ali treinar. They practiced it and repeated it about 20 times. Short build-up mainly on the right side until one of the midfielders can launch Fernando's speed from the opposite aisle. That's how they prepare the match's strategy in practice. Já vou dizer, eu vou dizer, por exemplo, eu vou falar mais. Estás a perceber? Quando tu vais dizer, vou falar com o Vitão. Já vou falar com o Vitão. Isso sim. Já скажу, eu vou dizer, digo-te. In a bilingual team where almost all players speak either Russian or Portuguese, it's easy to see there's a pleasant shadow both in Paulo Fonseca's life and in his voice. Max, he's a 27-year-old Ukrainian, born in Portimão, and is the son-in-law of a local celebrity. É verdade, não acredito. Eu digo, sim, é verdade, o que é que tem? In his third year with Fonseca, Max is more than a translator. Okay, tá. Stop! Às vezes as pessoas pensam que é uma tarefa fácil, que é só, no fundo, traduzir, mas não, ele tem esta particularidade de conseguir também transmitir as minhas emoções. E ele percebe já muito. Quando o Paulo está chateado e ele está a gritar, por exemplo, eu não posso traduzir com um sorriso e dizer ah, faz isso, faz aquilo, não, eu tenho que passar a emoção. E abre rápido! Para cada tradutor, esta função é a mais importante. Muitas das situações, ele já antecipa aquilo que eu vou dizer, é engraçado, porque também já são 2 anos e meio. Já domina também essas questões. A verdade é que eu já não sinto a presença dele. Bem, bem, bem. Vamos bater a bola. Sobe, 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 sobe. Atenção, mas atentos aí, hein? Vamos bater lá. Alguma palavra que o Paulo use mais que as outras todas ou não? Sim, mas ele diz essa palavra em russo. Davai. Davai, davai, davai. Davai, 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 davai. O que significa vamos. Davai, davai, davai. E eu, mesmo com ele a falar russo, davai, eu também tenho que dizer o davai por si, mas é um reflexo. Ele fala, tem que falar também. Davai. Davai. Já consigo meter alguns termos técnicos. Qual é mais vezes? Qual é a palavra? Netaria miates. Que é, não perdemos a bola, não podemos perder a bola. Continua! Não sai daí, Marcos! Stoy, or stay, é muito mais para a linha defensiva, para não baixar, para manter a linha. Vai! For the City match, Shakhtar's most prominent player, the Brazilian player Tyson, won't be playing. On the day before the match, Marlos muscle complaints announced that the team's other hotshot also isn't playing. Paulo Fonseca keeps his cool, but at that moment, everyone understands that it will be very difficult to surprise City. On Champions League days, the atmosphere in Kharkiv is different. The town gains colour and Metalist Stadium, a football club that went bankrupt, lives the rare days of a full house. Que eu estou a ameaçar por dentro, tenho os três homens a ameaçar a linha defensiva, um gajo é obrigado a bascular bem, eles vão entrar.
We decided to watch the match next to Thiago Leal, the video analyst that is primarily a coach. O analista de jogo, alguém que fala sobre o jogo, tem obrigatoriamente que perceber o jogo. Só assim é que o analista consegue falar com o treinador e dizer: oh, mister, eu acho que provavelmente, se calhar, se nós ajustássemos aqui ou ali, podíamos ter mais sucesso. Ou se não tivermos cuidado com isto aqui, nós vamos ter aqui alguns problemas. Vai estar mais 5 metros, só depois o David começa a receber ali. This young man gets a bird's eye view. He passes his information on to Nuno Campos, who informs Paulo Fonseca as quickly as possible. A bola está nos centrais e nós estamos a tirar. Aqui não é preciso tirar quando está aqui, cara. É só quando chega mais à frente. Aqui não há perigo. O problema é quando chega ali. Taking off means decreasing the depth. That is, the team doesn't need to retreat when the city's midfielders have the ball. Está no central, não precisa de tirar. A bola está no central, não precisa de tirar. There may be one or two motivational phrases. Está o forte positivo no nenho assim que puder. Foi bom movimento, só passe entra. But the essential message is always tactical. Fecha com o Valente, fecha Moraes, fecha Moraes, junta cá Moraes. What he's saying will be shown at halftime in the locker room because, in Thiago's background, someone's preparing the images. Oh, Luís, corta do 7:20 ao 7:30, que é para mostrarmos a nossa transição ofensiva para o Fernando pedir na frente. Que ele não pediu na frente, nem está com a bola descoberta e ele não pediu na frente. The work is thorough and meticulous, but nothing could stop City from showing its superiority that day. They score twice before half-time, and when the Portuguese Bernardo Silva scores a third in the second half, it just confirms what was expected. The hug with Guardiola at the end was a pretext to repeat words of mutual admiration, words extended to another Latin coach shining in England. Guardiola e Sarri, eu já confessei isto, são treinadores de outro nível. São treinadores de coragem, são treinadores que acreditam que o futebol é mais do que ganhar, é mais do que ganhar. E eu acredito plenamente que isso os leva a ganhar mais vezes do que os outros. The return to Kiev marks the end of a very demanding week, but it makes them refocus on their most important goal, winning the Ukrainian championship for the third time. The next match with Guardiola is left for later, and who knows, even later, matches against all the great coaches working in England. Eu não escondo que gostava de trabalhar em Inglaterra, mas neste momento há um campeonato que para mim é extremamente aliciante, que é o campeonato alemão, onde não é fácil para um treinador estrangeiro entrar. E onde eu acho que, do ponto de vista tático, posso trazer algo de novo. Mais do que a Inglaterra, onde estão tantos dos melhores, não te dava gosto também bater-te com o Guardiola, com o claro, Mourinho, claro, com o Klopp, claro, com o Sarri, com o Marco, com o Nuno Espírito Santo. Claro, também esses estamos tão longe. Agora, não é fácil, neste momento, fazer a diferença em Inglaterra, onde tens os melhores treinadores do mundo, onde tens das melhores propostas de jogo do mundo. Together with his career ambitions, the daily quest for motivation and feeling happiness with the simplest things like going for a walk in Kiev's famous Independence Square. Venho aqui muitas vezes, principalmente quando o tempo está bom, aproveito para vir aqui com a minha mulher. Nós gostamos de passear aqui na Maidan e aqui na Krestiatik. É aquela grande avenida. É a grande avenida, onde geralmente existe mais pessoas a passear, lojas, restaurantes. Este centro é muito, muito bonito. Paulo Fonseca lives peacefully in a capital that seems far from the war in the east of a giant country. He is still awaiting his parents' first visit to Kiev, but from them he has the example that prevents him from eluding himself with fame or fortune. Consegues não te isolar demasiado, continuares a ser uma pessoa normal? Consigo. E tenho essa preocupação. Eu vim de famílias muito humildes. O meu pai era metalúrgico na siderurgia, minha mãe trabalhou toda a vida como empregada de limpeza e eu procuro nunca perder essa noção de onde vim e porque a vida não é esta bolha onde nós vivemos. Para os meus pais é um orgulho enorme eu ter realmente conquistado algo na vida. É motivo de grande, grande satisfação. Obviamente que assim também é isso da parte dos meus filhos e da minha irmã. His career will certainly take him to live in other countries, but Paulo Fonseca knows, as he now has Ukrainian relatives,
Kiev will always be in his life. Voltarei sempre a Kiev. Já existe uma ligação muito forte aqui a Kiev, a todos os níveis. E tendo então cá a família, obviamente, voltarei sempre. Спасибо. Спасибо. Пожалуйста.